Pessoal, recentemente recebi várias demandas de pessoas querendo saber sobre tratamentos para ejaculação precoce. Inclusive, teve uma pergunta no Instagram, lá no Dr. Guilherme Labinas, que falaram assim: Doutor, eu fui tratar com um urologista, ele me encaminhou para um psiquiatra para tratar minha ejaculação precoce e o psiquiatra me deu um antidepressivo. Achei muito estranho e resolvi não tratar. E aí perguntou para mim, no direct, e a ideia desse vídeo é justamente ajudar pessoas que, como esse homem, de repente não sabem qual é o tratamento para ejaculação precoce, qual o tratamento medicamentoso e por que desses tratamentos medicamentosos, que de fato eles atuam ali, qual que é a ação deles. Bem, os antidepressivos, principalmente os inibidores seletivos à recaptação de serotonina, ou aqueles que de certa forma mexem com serotonina, como os tricíclicos, eles agem receptores que muitas vezes diminuem libido, às vezes podem até dar problemas de ereção em alguns homens, como um efeito colateral bem menos comum, mas que é possível, mas principalmente com retardo na ejaculação. Para um homem que não tem problema de ejaculação, às vezes isso é ruim, porque ele fica muito mais tempo na relação sexual e que para alguns eles relatam como até cansativa, fica muito, muito tempo, alguns chega até durar perto de hora. Tá? Entretanto, aqueles homens que têm ejaculação precoce ou que tendem a ter uma ejaculação de uma maneira mais rápida, e isso gera certo desconforto, os antidepressivos, ao aumentarem a oferta de serotonina e essa serotonina se ligarem a alguns receptores, faz com que esse homem tenha um atraso da ejaculação. Isso é muito importante, porque às vezes o homem tem uma ejaculação antes mesmo da penetração, ou colocou o pênis na vagina, por exemplo, começou o ato sexual, ele já ejaculou, e isso estava relacionado à frustração, a sintomas depressivos, a muita ansiedade, a sensação de baixa autoestima. E quando você melhora esse tratamento, a pessoa acaba sentindo muito bem, muito melhor, e você consegue melhorar inclusive a qualidade de vida e a qualidade sexual dessa pessoa. Mas dentre esses antidepressivos, dessas classes, quais são os mais utilizados? Normalmente o remédio de primeira linha é a paroxetina. A paroxetina é dos antidepressivos serotoninérgicos, aquele que mais atrasa a ejaculação. E isso para a população que está com depressão, que não tem problema de ejaculação, isso muitas vezes é ruim, porque às vezes a pessoa não consegue nem ejacular. Entretanto, para um homem com problemas de fato ejaculação, isso pode ser muito útil. Então você tenta com a paroxetina e começa com doses baixas, 10, 20, podendo aumentar para 40, 60, até 80 miligramas, mas também em alguns casos associa-se a clomipramina. Clomipramina, que é um outro antidepressivo que também tem uma ação serotoninérgica bastante importante, que pode ajudar nesse retardo de ejaculação. Normalmente, casos mais graves só essa associação é feita, normalmente não precisa chegar nisso. E também há um outro remédio, que é a dapoxetina, também utilizada somente para ejaculação precoce. Esses outros dois remédios que eu falei são indicados em transtornos de ansiedade, depressivos, enurese noturna, TOC, enfim, vários outros quadros mentais. Mas a dapoxetina não, essa é indicada para tratamento da ejaculação precoce. Mas antes de eu falar um pouquinho, finalizar com ela, não esquece já de curtir aqui e já se inscrever no canal e ativar o sininho. Quando você faz isso, você divulga esse vídeo para mais pessoas e o YouTube entende que o vídeo é importante e que de interesse frequente, e mais gente podem ser beneficiadas, né, por informações técnicas adequadas sobre um determinado medicamento. Como eu ia falando, a dapoxetina, para a gente finalizar o vídeo, a dapoxetina também é um antidepressivo, embora não tenha ações antidepressivas, ele funciona com essa inibição da recaptação de serotonina, fazendo com que a pessoa ela consiga manter mais tempo a relação sexual dela. Só que essa, diferentemente da clomipramina e da paroxetina, que são utilizadas diariamente, constantemente, a dapoxetina é utilizada apenas no ato sexual 1 a 3 horas antes do ato em si, tá bom? Espero que você tenha gostado do vídeo. Se você gostou do vídeo, não esquece então de se inscrever aqui no canal e compartilhar esse vídeo com o maior número de pessoas possível, tá bom? Lembrando, toda semana tem vídeo novo por aqui. Um grande abraço!